E aí, rapaziada, mais duas estrelas aqui com nós aí, ó. É uma honra ter o Edson aí, músico mais de 30 anos. E a volta dessa fera aqui, ó, do Marcião Tilico. O Tilico é um multi-instrumentista, pra quem não conhece, tocou com a gente muito tempo aí, tá voltando a ensaiar com a gente. Não é, Tilico? E seja bem-vindo aí ao Planeta Música. Tamo junto. Certo? Tamo junto. E essa fera que todo mundo conhece aqui, né? Que é a externo do vocal. Hello! Hello! Vamos lá, um pouquinho de música pra vocês aí. Thank you.